Fala galera, Linker na área com mais um vídeo pra vocês e mais um pro nosso canal. E hoje viemos com a resolução de um DME, mas antes disso quero falar um pouquinho pra vocês sobre o Trade Swap, tá? Muita gente tá com dúvida aí, galera. Não é farming de DME, tá? Não precisa de mais de uma conta. Você vai conseguir fazer tudo na sua conta, somente na sua conta. É um lucro de até 300 mil coins por dia, tá, galera? Levando assim, então, a um lucro muito, muito, muito top no final do mês. Pra você que quer vender coins, também é uma trade da hora, que você vai conseguir fazer um montante de coins bem da hora. Você vai conseguir vender e recuperar o investimento que você fez no curso aqui, com talvez até uma semana você já consegue aqui recuperar o seu investimento vendendo as coins que você fez aqui no curso, tá, galera? São cinco videoaulas feitas por mim. Se você tiver interesse, o link tá na descrição. Não é farming de pacote nem nada disso, realmente é trade. Comprar e vender jogadores com uma técnica pouquíssimo divulgada. Rapaziada, tivemos aqui hoje o DME Moments do Alexandro, cara. Realmente um jogador diferenciadíssimo. Se por acaso você tava esperando aqui por um lateral de qualidade, chegou, né, galera? Um lateral de bom link brasileiro da Série A Team. Realmente bem diferenciado, porém um pouquinho caro. Já tem muita gente falando que é o melhor lateral esquerdo do FIFA, tá? São três resoluções, galera. Todas elas classificação geral 86 mais. Com isso, jogadores 84 mais devem sim ter um upgrade no seu valor. Eu vou mostrar para vocês essas três resoluções, depois eu vou mostrar um pouquinho do jogador e a gente vai comparar ele também a outros laterais esquerdos para ver se realmente ele é isso tudo. Esse aqui é o primeiro DME, galera, do Brasil, tá? Vocês vão precisar de um cara brasileiro, tá sendo utilizado aqui o Neto. Classificação geral 86, química 75, 122 mil coins PS4, 119 no Xbox One, 142 no PC. Vale lembrar que esses DMEs podem ter sim oscilação no seu valor e todos que eu mostrar para vocês são sem lealdade. Mais um aqui para vocês da Série A Team, tá, rapaziada? Vocês vão precisar de um informe. Ali onde está sendo utilizado o Griezmann, não precisa ser o da UEFA Champions League, pode ser o ouro normal, tá? Classificação geral 86, química 70, 122 mil coins no PS4, 121 no Xbox One e 140 no PC. A última delas aqui então agora, galera, outra 86, né? Da mesma forma lá o Griezmann não precisa ser o da UCL, pode ser o ouro. 121 mil coins PS4, 117, quase 118 no Xbox One e 141 mil coins no PC, tá, galera? Bora dar uma olhada então nesse jogador. Por dentro da carta parece que ele é um jogador realmente muito, muito diferenciado, tá? Ele tem 3 de skill e 3 de perna ruim, chuta com a perna esquerda. Tem 1,80 m, é média na defesa e alta no ataque. Aceleração e sprint speed dele, a gente nem precisa falar nada, né, galera? Realmente diferenciadíssimo. Na parte chute, a força de chute é legal, mas a finalização não é muito boa. Mas afinal de contas, a gente não usa muito lateral para chutar, né? Se você usar para subir o ataque, você até utiliza ele mais para cruzar. E o cruzamento dele é muito bom, 93. A visão dele é 78, passe curto dele 92, o lançamento 79, curva 87. Parte drible dele é muito boa, a agilidade e balanço dele ali 83, 84 ali. A reação 91 também é excelente, controle de bola muito bom, drible muito bom, a frieza também muito boa. Defensivamente também bem legal, tá, galera? Ele tem 1,80 m, tem a cabeçada legal, o salto dele também é 87, interceptação muito boa, noção de defesa muito boa. Dividido em pé e carrinho também muito bons, a estamina 99, cara, não cansa, consegue jogar aí de 2 a 3 jogos em um nível muito, muito alto. Força também muito boa, agressividade 91. Melhor carta de entrosamento para ele, galera. Se você achar que ele tá correndo o suficiente, você pode utilizar um sentinela, tá? Já vai ficar ali defensivamente muito, muito bom. Se você coloquei de zagueiro, vocês estão vendo aqui embaixo aqui, que o overall dele fica 96, né, mano? Então ele fica defendendo realmente muito, muito, muito bem. Se você achar que tá correndo pouco, você usa o âncora. Vai ficar defendendo também bichão pra caralho, tá? Inclusive, com o âncora, ele fica até o melhor lateral, fica com uma velocidade muito boa, defesa e uma consistência ali também de físico excelentes. Se você quiser dar um pouquinho mais de passe para ele, como aquele vídeo que eu mostrei para vocês mais cedo, vocês utilizam aqui o Backbone, que vai melhorar um pouco mais também o passe do jogador. A defesa dele também fica bem aceitável, melhora o jump, melhora a força, e a defesa dele aqui fica bem legal também. Então fica bem completinho também, vai conseguir ter um lançamento melhor, vai ter um cruzamento um pouco melhor também. Então, se você usa o cara para apoiar, usa o Backbone aqui então, mas eu usaria o âncora, tá, galera? É um jogador realmente muitíssimo bom, pela primeira vez, assim, há muito tempo a EA mandou uma coisa legal. Eu acho que o preço tá até interessante por ser um jogador que tem links legais. E é isso, tá, galera? Vamos dar uma olhadinha aqui então no preço aqui para vermos se realmente ele é um cara que vale bastante a pena. Ele tá aqui 369 mil coins.
Acima dele temos o Marcelo, né, mano? E na minha opinião, ele é muito melhor que esse Marcelo, que custava 400k. Não tem nem o que comparar. Acima dele aqui, um pouquinho, a gente tem o Zambrota por quase 100 mil coins a mais, não, umas 80 mil coins a mais. Corre menos, o chute é igual, o passe dele é melhor, o drible melhor, a defesa melhor, o físico melhor. Realmente muito, muito diferenciado, tá? Se a gente for pegar um cara aqui que dá pra comparar aqui semelhante a ele, galera, seria esse Roberto Carlos aqui, ó. Mas mesmo assim, vocês estão vendo que a defesa dele é melhor e o físico também é melhor. Então, se você for comparar ele realmente, galera, melhor que ele, seria que um Robertson de 840 mil coins, né, mano? Então, na minha opinião, o Alexandre é um cara que vale demais a pena fazer. É um lateral realmente muito bom, muito completo. Se você tiver um Davi Luiz ali, aquele volante que saiu, ou se você tiver o Davi Luiz também do DME, bem interessante. Se você tiver ali AI com os brasileiros, ou dá pra linkar também com o Neymar, dá pra fazer vários links com esse jogador. Na minha opinião, é um cara que vale muito, muito, muito a pena de se fazer, tá, galera? Comparado aqui ao Mendy, né, que é um dos caras bem bugados que o pessoal fala, eu acho ele melhor também em stats, não sei em game, tá? Mas vocês podem ver aqui que em stats, eu vou até comparar os dois aqui pra vocês verem, porque com certeza vocês vão querer essa comparação. Em stats, o Alexandre ganha do Mendy, galera, mas não sei se ganha ali em game, tá? O Alexandre tem bem mais stats, tem 514, o Mendy tem 493. Se você olhar só na carta, a velocidade do Mendy é melhor, o chute é igual, o passe do Alexandre é bem melhor, o drible do Alexandre é melhor, a defesa do Alexandre é muito melhor, né? E o físico também bem melhor. E na minha opinião, são essas paradas aí que contam, né, mano? Você pode ver que a reação dele é bem melhor, o controle de bola é bem melhor. Então pode ser que o Mendy seja mais bugado em game, né? Mas o Alexandre aqui em stats é muito, muito bom, cara. É um jogador que você vai fazer aí e vai conseguir levar ele pelo menos até junho, né? Onde saem os TOTS, que aí sim talvez saia ele TOTS, onde seja melhor que essa carta. Mas é uma carta que, na minha opinião, vale muito a pena fazer. Eu vou ficando por aqui, espero que você tenha gostado desse vídeo. Tamo junto demais, aquele abraço, comenta aí se você vai fazer ou não, é nóis e eu fui.